gostoso. Quero mais. Tô aqui na cama com a sexóloga Kátia Damasceno, super especialista em sexo. E vamos falar de coisas que no Tua Saúde normalmente a gente não fala, que são coisas tipo... Tu vagina... Eita, caralho, porra... E a gente tem aqui, então, uma especialista que tem autoridade pra falar dessas coisas sem pudores, sem censura, sem nhenhenhen. Tranquilamente, vambora. Só manda a pergunta que eu respondo, vambora. Então, a primeira pergunta que eu queria te falar é te fazer sobre masturbação. Que tipo de benefícios tem para a saúde? Tá, vamos lá. Geralmente é mais fácil para os homens do que para as mulheres, mesmo porque os homens eles são incentivados desde novinhos aí a se autoconhecerem, né? Verdade? Já as mulheres não, é tudo errado, não pode, é pecado, é proibido. E depois dá para ver o do homem, da menina não dá para ver. Não dá para ver, né? Então assim, existem dois tipos, tem a masturbação clitoriana, tem a masturbação vaginal, então realmente dá uma, para mulher é um pouquinhozinho aí. Um pouquinho mais complicadinho, mas é só chegar lá embaixo e vai se tocando, vai permitindo, vai descobrindo. Por quê? Quais que são os benefícios, você tá perguntando, pra saúde, não é verdade? A gente tem uma descarga orgástica. A gente, quando chega ao orgasmo, a gente tem uma liberação de hormônios. Isso é muito grande. Ou, isso é muito grande não, isso é muito bom. Grande é outra coisa. Porque a gente tem uma liberação de adrenalina, seguida de uma liberação de endorfina. Então você tem um aumento da circulação sanguínea local. Você tem a contratura muscular desta musculatura da região pélvica. Então dá pra ficar em forma? Dá pra ficar em forma. Quanto mais você faz, mais você fica em forma? Também. Tem um jeito mais fácil, que é através dos exercícios aí de companheirismo, né? Mas a masturbação ajuda? Ajuda, porque todas as vezes que você tem um orgasmo, você tem leves contrações. Ah. Então libera ocitocina, libera. Você tá falando da mulher, é o mesmo com o homem. É o mesmo com o homem. O orgasmo, ele vai na mesma via nos dois. E quando chega num orgasmo, você vê o homem tendo um orgasmo, a mulher não tem. Não tem ejacula. Essa questão visual. Mas ela não ejacula, né? Tem essa mito. Apenas 10% das mulheres têm a ejaculação feminina. Jura, é sim, verdade, acontece, isso da ejaculação. Sim, acontece. Mas sim. Não quer dizer que foi melhor porque ejaculou. Nem que foi mais intenso, nem nada disso. Mas eu tenho uma questão, assim, no íntimo que eu fico pensando aqui. Pro solteiro, que não tem como descarregar a pressão. Tu ou é alguma amiga? é a minha amiga. Ah, tá, entendi. É da amiga. O solteiro tem que descarregar de alguma forma, porque a natureza, às vezes, né, pressiona. Mas e o casal? Começam os dois a se masturbar, não se encontram porque os dois estão satisfeitos. Como é que é isso? Não, senhora. Jogo é jogo, treino é treino, querida. Nada a ver. Hora de assim, não. Pode se masturbar junto na hora que estiver fazendo uma relação. Né? Então tá fazendo seu amorzinho gostoso lá com seu parceiro, ele toca. Mas você, a ideia é combinar, né? Combinar. Vamos. Não, gente, pode fazer sozinho também. É. Pode, não e tem que coisa problema, e o treino ajuda você a fazer melhor. Ajuda a fazer melhor, tá, entendeu? Bem. Não precisa economizar. As pessoas querem economizar o orgasmo. Não precisa. Masturbou, agora. Gozou. Beleza, daqui meia hora vai lá e dá uma zinha. Não tem problema. E daí entra a questão da alimentação, né? Mais abacate, mais energia, mais abacate, chocolate. Adorei essa história do abacate. Vou comer abacate todo dia. É isso. E tem energia, e dá um gás, e tem vitamina. Não, tem é muito ter, legal, né? Porque tem que ter gás. E isso daí é alimentação. Tem mais que ter gás e energia, porque tu não vai ficar soltando gases lá. Ah, na isso hora, é outra. Né, os gases também. Tem um vídeo muito legal sobre os gases, sobre alimentos que você que produzem gases. Não é legal, não é legal, não é sensual, não é sexy, né? Não, de jeito nenhum. Por isso dá uma olhada, né? Que não comer antes. Agora, quando é exagerado o sexo? Quando é demais? Sexo é bom, faz bem à saúde, masturbação é bom, faz bem à saúde, tem benefícios comprovados cientificamente. Quando é que eu falo, meu Deus, aquela pessoa é ninfomaníaca? Certo. Quando é? Existe um vício em sexo. As pessoas... Existe sim. Assim como existe vício em álcool, vício em drogas, existe o vício pela em questão sexo. Do prazer e quero ter de novo. Sim. Pela questão da dopamina, né? A como acontece com açúcar, como acontece com álcool. Com... Exatamente. O princípio cerebral é o mesmo. Uhum. A fonte é que é diferente. Né? Mas o princípio cerebral é o mesmo. Sempre altos níveis de dopamina. Prazer, e aí prazer, você precisa prazer, cada e... vez mais pra poder estimular cada vez mais e tal. E aí, aqui, quando que é prejudicial? Quando, assim como qualquer outro vício, ele começa a atrapalhar a sua rotina, os seus relacionamentos interpessoais,
o seu trabalho, porque as pessoas começam a faltar no trabalho, chegar atrasada. Como no se fosse um alcoólatra, como se fosse como um outro vício. Qualquer outro tipo de vício, e existe sim associações para ajudar, assim como existe o AA dos Alcoólicos Anônimos, existe também a associação das pessoas muito que são viciadas legal, em sexo, porque legal. Também precisa e de ajuda. E é um assunto que a pessoa tem muito, muito, muito constrangimento em falar, é muito claro, importante que a gente consiga porque orientar. Quando você fala assim, ah, eu adoro sexo, sou viciada em sexo, todo mundo já fala, ah, é legal, eu também mas sou. Mas às não, vezes é uma gente, doença é um e limita, mesmo. E quando limita é um problema que tem que ter. Quando mas é um tem problema. Alguma técnica, você tem alguma sugestão? Olha, se você acha que tá transando demais, o que você deve fazer? Olha, uma coisa que tá acontecendo muito hoje em dia é o vício em pornografia digital. Ah, e aí o que acontece? Acontece principalmente com os homens, porque realmente os homens são mais visuais, utilizam mais aí esse canal. E aí quando chega na hora da relação com a parceira, não é consegue, suficiente, não, não é tão bonita como aquela. Não consegue. Não consegue. Por quê? Porque quando ele tá vendo o vídeo, ele tem várias telas abertas ao mesmo tempo. É muita excitação. A cada 2 minutos, 3 minutos, ele aumenta. Então vem o nível de dopamina, aí ele troca de tela. Que ele não consegue reproduzir com a parceira. Quando ele tá com a parceira, não adianta. É aquela mulher ali que tem. Por mais que você vire ela de um lado do avesso e de ponta cabeça, não é, é aquela a mesma da parceira. Entendeu? Então isso acaba prejudicando. Então fica aí uma dica. Se começou a ter problema de ereção e só consegue se resolver realmente assistindo os filmes, tá na hora de procurar uma ajuda. E eu procuro na internet? Procura na internet. Escreve o quê? Sim, procura. Pode procurar ou por psicólogos, tá? Uhum. Ou muitas vezes até por psiquiatra, porque vai ter que tomar algum antidepressivo. Tem sem remédio. Sim, ai, que legal, que bom. Tem que, às vezes, é necessário. E não dá pra negar, não. Negação é a última coisa, né? Você precisa encarar. Eu já li que quinta-feira é o melhor dia pra transar. O casal, juro. Porque não é o fim de semana, não tá cansado. Eu li isso, juro. Então, porque na quinta-feira você não tá tão cansado. E na segunda-feira, início do, né? Você precisa trabalhar de semana inteira. Na quinta-feira já dá pra justificar que você tá sexta-feira, tá cansado e tal. Como que é isso? Não, a gente tem que fazer o dia que dá, minha filha. É, né? hoje é mas quinta. Mas quando que é mesmo? Agora só a quinta semana que vem. Não. Eu vou ficar esperando mas, a quinta-feira pra transar. É doido, não, mas a ideia é, pelo menos na quinta, vá. Com ou sem vontade, vamos pra ficha. A minha pergunta é essa. Funciona? Juro que eu li esse bagulho? Então me manda essa dica. Não, mas nada científico. Que era alguém que falava que sim, se você marcar hora e lugar e data e tal, não, né? Cria rotina. E quanto mais rotina, mais vezes. Sim, isso é uma verdade. Né? O que acaba com o relacionamento é a rotina. Isso aí é um fato, né? Então, realmente, o que eu acho que é que todo que relacionamento. Que você, que pode sexo, você que pode achar. Todo relacionamento tem que ter o que eu falo do o dia do casal ou o sexo na agenda. Então tem que marcar. Deve. Não precisa ser na quinta. Não precisa ser na quinta. Mas é que coincide de ser na quinta. Pode ser na quinta. Pode ser na quinta. Mas tem que ter um tem dia. Tem que ter, não tem? Porque a gente marca na agenda da gente horário pra tudo. Pra ir no médico, pra fazer exercício, pra ir pro trabalho, pra levar filho na escola, pra tudo. Aí pro parceiro, não sobra, depois faz. É... depois faz. Fica... Tá e aí vai indo, perde vai o valor indo, que tá disponível. Quando tá solteiro namorando, é um negócio, né? É. Sempre tem um lugarzinho. Sempre depois... arranja um jeito, sempre marca um horário, sempre em tudo. É. Agora, depois que casa, passou a morar junto, deixa de fazer isso. Não pode, gente. A gente tem que continuar tendo esse momento realmente. Agora, quando é de menos? Quando é de menos. Quando é de menos. Eu, Kátia, defendo que todo casal tem que chegar ao acordo da sua frequência sexual, né? Então, se você quer transar todo dia, a mulher quer todo dia, transa todo dia. Porque o relógio biológico é diferente. Tá igualzinho. Né? Se o cara quer uma vez na semana, a mulher quer uma vez na semana. Tá na boa. Tá beleza. Agora, o que não dá certo é quando o cara quer todo dia, a mulher quer uma vez ou na semana. Ou o contrário, aí, né? Ou o contrário, né? Acontece muito. Também. Né? Acontece. A mulher quer todo dia, e o homem quer uma vez na semana. Porque o estresse faz disso, sim. Não faz? Muito trabalho, muito cortisol. O cortisol lá em cima, você não tem vontade de nada, muito menos de... Não tem. Cortisol e testosterona são inimigos, né? Exato. Então, quanto mais estresse, um estresse que não acaba, é todo dia um problema, não sei o quê. Trabalho demais, não sobra tempo. Não sobra tempo. E quando sobra tempo, não tem vontade. E né? Aí não tem botar pico, quer descansar, exato, né? Exato. Mas, gente, sexo é a melhor forma de descansar. Veja. Porque você dá uma namoradinha, não precisa ser aquela coisa de pendurar no poste, no lustre. Não! Dá pra ser de vez em quando. Faz um amorzinho gostoso ali, ó, tranquilo. Só por quê? Porque aí você vem aquela liberação de adrenalina. E depois, entendeu? Você vai trabalhar com mais vontade. Limpa as veias, artéria cardíaca, tudinho ali. E depois tu lê aquela, ó, endorfina, dá aquela relaxada. Muito bem. Então é muito, muito bom, bem. Gente. Dor de cabeça.
eu tenho a dor de cabeça, é clássico a mulher dizer, ah, tô com dor de cabeça hoje, não. Né? Agora, o que acontece o contrário? A dor de cabeça por causa do orgasmo. É um negócio grave, acontece. Já atendeu alguém assim? Sim, acontece sim. Tem uma enxaqueca pós-sexual, né? Por quê? É pós-orgástica. Que loucura. Por quê? Porque aumenta realmente a circulação sanguínea, então os vasos cerebrais também aumentam essa circulação. Credo, parece castigo. É, não, e pode ser sim que dê dor de cabeça, tá? Então. E aí, tem que resolver realmente com um médico que trata da sua enxaqueca. Neurologista, né? Provavelmente neurologista. Ou você pode ainda ter a relação sexual sem chegar ao orgasmo. Ai, que triste, Kátia. Não, não é triste, entendeu? Porque o sexo, a única função do sexo, é que as pessoas acham que a única função do sexo tem que ser o orgasmo. Por que que não pode ser uma troca de afeto, de carinho? Por que que a gente não pode curtir o prazer da relação sexual? Eu vou te falar, eu tive uma gestação e eu não podia ter orgasmo. Por quê? Porque quando eu tinha orgasmo, eu tinha contração. Então, eu podia fazer sexo, não podia. Mas eu não podia ter orgasmo. E não dava pra ser tipo tântrico, né? Se a gente fazia um negócio tipo tântrico, para, agora não. Era uma confusão, mas o marido tinha que se equilibrar mais do que eu aí, na verdade. Eu falei, ah, não vou abrir mão de tudo porque não posso ter orgasmo. Prefiro ter um pouquinho adaptar, aqui, a gracinha. Né? Eu falei, quase. Entendeu? É, e tem essa história do tântrico, né? Sim. Né? Que você vai lá quase, segura, vai lá quase, e depois é um orgasmo maravilhoso. É. Mas outra coisa que eu consigo falar é sobre alimentação. Alimentos afrodisíacos que aumentam a lubrificação, que intensificam o prazer. Agora, que outros tipos de coisas, né, além dos alimentos afrodisíacos, é que ajudam você a ter mais vontade, a ser melhor, né? A hora ser melhor, me conta. Cara, a melhor coisa que eu conheço pra aumentar a libido, pra melhor vontade, pra ter orgasmo mais gostoso, é pompoarismo. Entendeu por quê? Porque a gente faz essa ginástica do canal vaginal, você consegue estreitar o seu canal vaginal, estreitando. Na hora que o parceiro penetra, o prazer é mais intenso. Esse negócio é incrível. Mas não é mais intenso só pra gente, pra eles também. Sente. A gente consegue fazer as brincadeirinhas diferentes, entendeu? Pra quê que você vai fazer entre sai, entre sai, entre sai? Se você pode chupitar, dedilhar, torcer. Mentira, você faz essas coisas. Expulso. Mas no pompoarismo. E o povo economizando xereca aí. Doido, mas me fala, pompoarismo é o sinônimo, é a mesma coisa que ginástica íntima. Ginástica íntima. Exercícios de você queijo. Você contrai a periquita? Isso. E ela relaxa. Falou periquita. Mas periquita é periquita. Sim, é um exercício de contração e relaxamento. Concentração. Obviamente, que não é só contrai e solta, existem vários exercícios aí que a gente pode fazer. Inclusive, vou deixar um e-book aqui pras meninas nos comentários. Pra mim também, certo? Obrigada! Claro. Posso ler, né? Pode ler e fazer, fazer exercícios. Tá? E você então vai voltar e dizer como é que você usou o seu pinto que eu te dei, e eu vou voltar e dizer como é que foi a questão da ginástica íntima. É isso aí. Se você quiser saber que história de pinto é essa que ela me deu, tem que assistir o vídeo lá no meu canal, gente. Exatamente. Mulheres Bem Resolvidas é super legal, Kátia. É super engraçado. Falo com muita autoridade sobre questões de sexo, de vida sexual, pra melhorar a sua saúde também na cama. Principalmente. Principalmente. Obrigada. Nada, muito obrigada, amor. Kátia. Você é ótima. Obrigada, querido. Beijo. Mas agora falta... Falta uma cena. Falta uma cena. Foi bom? Foi uma delícia. Quer mais? Quero. Toma. Delícia. Maravilhoso. Gostoso.